O amor venceu. E a Beatriz e o Mateus, mais do que todos, sabem muito bem o que isso significa. Dois jovens tão opostos, mas dispostos a superar tudo para estarem juntos. Eram colegas de trabalho, veio um convite para um jantar, veio um beijo no canto dos lábios dela. E segundo ele, era um beijo de amigo. Mas o beijo de amigo era apenas da boca para fora. Isso porque internamente já viviam a emoção do encontro. A emoção da palavra do outro, que acariciava a alma. A emoção do toque do outro, que era capaz de fazer o coração acalmar ou bater ainda mais rápido. E depois de 4 anos e 8 meses de namoro, vocês estão aqui para ouvir. Beatriz, Mateus, bem-vindos ao casamento de vocês. São pessoas que sabemos que podemos contar pelo resto de nossas vidas e representam muito, tudo da nossa história até aqui. Aqui nós temos primos que cresceram juntos e vivenciaram cada fase da nossa vida. Também temos os amigos que sempre estiveram presentes nos momentos felizes e também nas quedas que tivemos pelo caminho. Amamos nossos padrinhos. E entre nossos padrinhos estão nossos irmãos menores, caçulas, a Mariana e o Miguel, que são os padrinhos mais importantes porque caminharam também ao nosso lado desde que nasceram, sentindo o mesmo frio e comemorando cada vitória. Padrinhos e madrinhas, aceitam oficialmente a missão confiada a vocês pela Beatriz e pelo Mateus? Aplaudamos então os padrinhos! Boa noite, minha esposa. Boa noite, Abelinha, vida minha. Chegamos. Estamos aqui juntos, belos e de pé. Está tudo certo. Estou de azul, você de branco. E ninguém fugiu. Estou muito feliz com a presença de todos neste dia especial. Um dia inesquecível. Um desses melhores da vida que guardaremos na memória. Aliás, acho que dificilmente conseguirei reunir tanta pessoa amada em um só lugar. Então vou aproveitar para dizer que amo todos vocês e agradecer por fazerem parte da nossa caminhada. Nossas testemunhas na plateia é gente de todo jeito, de todo lugar, todos aqui convivendo juntos por nós. A todos vocês, muito obrigado por estarem aqui. Quem mais eu amo é você, meu amor. Eu te amo tanto, Beatriz Avagnani de Carvalho Pinto. Acho que deve ser isso, por isso que te pedi em namoro, te pedi em casamento, e agora te peço para que fique comigo pelo resto da vida. Quero ser a mão que te ajuda quando cair e ser o copiloto quando voar. Quero aprender como pensa, age e ama cada dia. Sim, eu imagino que casamento bom é para poucos, mas com você, eu topo o desafio. E vamos ser sinceros. Vai ser fácil com um mulherão desses do lado. Linda por fora, apaixonante por dentro. Antes de tudo, gostaria de desejar uma coisinha, amor. Quero que seja tão livre para que no fim sempre queira ficar, queira estar comigo por amor e por amar. E quem sabe talvez não seja o primeiro passo para dividirmos isso tudo com um filho, filha, cachorro, canguru perneta. Mas quando te conheci pessoalmente, foi amor à primeira vista. De lá fazem quase 5 anos que estamos juntos nesses últimos anos vivemos bem juntinhos. E agora estamos aprendendo a magia de todo casal. Estamos aprendendo a perdoar rápido, a ser gentil um com o outro, respeitando os limites, estruturando atitudes e expectativas.
e assim nos transformando em seres melhores, unidos para sempre, até que a morte nos una novamente. Antes mesmo de te conhecer, eu já cantava e sonhava com a mais bela Beatriz. Caminha, minha flor, filha do meu jardim, fruto de todo amor. E o sonho agora, esse momento se torna realidade. Obrigado, linda, por existir, fazer meu mundo valer a pena e estar ao meu lado. Meu propósito, meu outro eu, minha vidinha. As palavras se perdem quando entramos no campo de sentimento profundo. Acho que a nossa imagem já fala por si. Você está infinitamente bela de noiva e eu absurdamente feliz por ter o sorriso mais lindo do universo. Todos aqui me completam, mas minha metade é você. Te amo hoje, te amo sempre e para sempre viverei até. Bom, eu tentei então não chorar, mas eu já chorava ao escrever os votos. Por fim, tentei ser séria. Eu acho que não deu muito certo. Enfim, chegou o grande dia. O nosso dia. O dia em que tornamos público o nosso amor. Nossa história saiu muito melhor do que qualquer conto de fadas. Com um príncipe de verdade. Um cavalo branco de verdade. Com um amor que de verdade não dá para explicar. A gente não conhece o amor, a gente o reconhece. A gente reconhece o amor quando não existem dúvidas, quando nunca existiu dúvidas. Foi assim no nosso primeiro beijo, foi assim no nosso primeiro dia juntos, foi assim quando me pediu em namoro e depois em casamento, e será assim para o resto das nossas vidas. Eu te escolhi para ser o meu esposo. E sim, eu aceito ser sua esposa, mãe da Maria e do Davi, construir com você um lar de paz e amor, levando sempre como referência nossos amados pais e avós. E neste momento tão especial e diante de tanta gente querida, gostaria então de agradecer, primeiramente a Deus, por sua vida, e por me dar você, exatamente você, do jeitinho que eu sempre pedi para ele, do jeitinho que eu sempre enxerguei o meu pai. E de tão espelho dele, tem inclusive os mesmos defeitinhos. Mas eles são tão pequenos, que da mesma forma que eu amo nele, eu amo em você. Quero agradecer também aos seus pais, por terem feito você para mim. E diante desses agradecimentos, e também diante de todas as pessoas presentes, venho te prometer algumas coisas. Não importa a circunstância, eu sempre estarei ao seu lado. Te amando, cuidando de ti e te protegendo. Mesmo que seja apenas nos jogos de videogame. Para não acabar as suas vidas. Sempre estarei guiando seus caminhos, inclusive para não deixar nenhuma caixa do Crash para trás. Ou aquela carta de Gwent que eu tanto gosto. Meu amor, minha vida, eu te amo muito. Ontem eu parei para escrever algumas palavras para você. E a melodia também veio junto, formando essa canção. Eu me lembro bem da primeira vez que eu te olhei. Eu não poderia imaginar que alguém assim eu iria amar. E hoje eu estou aqui te prometer meu amor, e esse amor vai durar o resto da minha vida. Eu prometo que de você eu vou cuidar.
te prometer que não importa a doença. Hoje eu quero te prometer que não importa os problemas. Hoje eu quero te prometer que não importa os dias maus, sempre ao seu lado eu vou estar. As suas lágrimas vão enxugar e os sonhos de Deus com você eu vou viver. Eu prometo que de você eu vou cuidar. Eu E nós continuamos recebendo agora o símbolo que vai externar o compromisso que vocês têm um com o outro. Hora de nós acolhermos as alianças que um dia foram pedra bruta, mas que foram se lapidando até formar esse anel perfeito. Alianças, vocês assumem o compromisso de viverem como família. Vocês assumem o casamento, a união de vocês. Trocar alianças é tornar-se cúmplice de uma mesma história. É aceitar o outro, mas também estar disposto a se melhorar para o outro. É superar realidades, pois casar também é se realizar no outro. Segundo Mateus, a Beatriz, uma jovem bonita, autêntica, realista, uma jovem de sorriso fácil, verdadeira, carinhosa, amorosa, trabalhadora. Diante da Beatriz, o homem que ela sempre sonhou, o Mateus, amigo, criativo, artista, romântico, amoroso, trabalhador, inteligente. É assim que vocês se encontraram, é assim que vocês se entendem, é assim que vocês vão continuar crescendo, evoluindo. E dessa forma, eu pergunto, Mateus, é de livre e espontânea vontade que você recebe a Beatriz como sua legítima esposa? Sim! Beatriz, também é seu desejo receber o Mateus como seu marido? Sim! Beatriz, eu te escolhi como minha família. Esta aliança é sinal do meu compromisso de amor, respeito e fidelidade. Eu te escolhi como minha família. Esta aliança
sinal do meu compromisso de amor, respeito e humildade. Senhoras e senhores, é com alegria que eu declaro Beatriz e Mateus casados. Mateus, pode beijar sua esposa? Senhoras e senhores, a celebração do casamento termina aqui, mas a comemoração está apenas começando. Que Deus realmente abençoe essa união, a história de vocês. Parabéns.